Bom, hoje vai ser uma coisa simples, não vai demorar muito. Vou fazer um teste aqui, um unboxing dessa caixinha de som que comprei hoje, ó. VX Case, bem pequenininha, mas é muito potente. Vou comprar essa caixa aí, eu vou colocar ela na moto. Vai ficar show de bola. Minha moto tem uma bolha e dá pra conversar nela ali, o vento não atrapalha. Então uma caixinha de som, tava procurando uma pequena que fosse potente. Então vamos lá, fazer aqui o unboxing rapidamente. Olha, o negócio é bem legal, comprei lá no Barra Shopping, R$190. Olha isso, o negócio é padrão mesmo. Olha só que coisa linda. Olha isso. Muito legal, cara. Show de bola. Luiz, silêncio aí, cara. Tô fazendo um vídeo aqui. Você não dá. E o canal já tá horrível. Barulho de saco aí, cachorro correndo, é difícil. Vamos lá. Ó, ela é toda de ferro. Bem pesada mesmo. Maravilhosa. Testar, né? Tem jeito. Vamos lá. Aqui dentro veio uma sacolinha. Ela, de veludo. Pra não arranhar, porque ela é bem brilhosa, bonita mesmo, sabe? Pra decorar assim, deixar na mesa. Muito bonita. Espero que deixe pra ver nessa minha iluminação maravilhosa aqui. Então vamos lá. Vamos testar. Sai. Então o modelo é esse aí, ó. Acho que é só isso mesmo. VX Case Wireless 4.0. Maravilha. Agora deixa eu tentar mexer nesse telefone aqui. Deixa eu ver. Onde é YouTube? Aqui YouTube. Tem que botar uma música que não tenha direito autoral. Vamos lá. Olha só, maravilha. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Legal, cara. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I stand still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, but fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Bom,
Então é isso, acho que não tem mais nada pra falar sobre uma caixa de som desse tamanho. É só isso mesmo. Muito boa. O som com qualidade perfeita. Vou botar mais uma. Outra. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. É isso aí, chega, se inscreve no canal Miserável, vai ter o sorteio da GoPro, vai ter o sorteio do kit de sobrevivência. O pessoal tem que perguntar, depois vai reclamar. Quando chegar 2.000 inscritos vai rolar o sorteio. Valeu! I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall.